conseguindo, isso é uma festa, não é para fazer mal a ninguém. Isso é que eles deviam vir. Isso é que eles deviam vir, era quando eu estou conseguindo. Chão! Não quero ver. Gosto muito do sossego. Sabias que em Lisboa há mais de 4.500 casas que estão abandonadas? São casas vazias e degradadas, onde o lixo e os dejetos de pombo se acumulam. São casas que causam infiltrações, que estão a cair, que podem ser perigosas para quem passa lá perto. E se um grupo de pessoas, moradores de Lisboa e de várias partes do mundo, com idades e ideologias muito diferentes, se juntassem e começassem a limpar uma destas casas, a tirar o lixo, a pintar as paredes, a arranjar as portas e as janelas quebradas? E se nesta casa se criasse uma biblioteca e uma sala de estudo? Se oferecessem atividades e workshops grátis? Se fizessem jantares, concertos e leituras de poesia? E se nesta casa houvesse exposições de arte e uma loja livre, cheia de roupa e outros bens para quem precisasse? E se nesta casa houvesse assembleias onde todos são convidados a participar, onde não há hierarquias nem líderes e onde as ideias de todas as pessoas são ouvidas e valorizadas? E se nesta casa houvesse um desejo sincero de criar coisas bonitas, de partilhar conhecimentos, de ser sensível e solidário com quem precisa? Pronto, dizes que espaço é este, né? O que é que vocês fazem neste espaço? Então, esta casa é a casa do São Lázaro. É uma casa da Câmara Municipal, que está deixada abandonada a apodrecer de anos. E então nós entramos e ocupamos a casa e para abrir um espaço para todos, porque esta casa abandonada é num aspecto muito bom, está com nota podrida completamente para nada. Há muito espaço que seja para artistas, músicos, centros sociais ou todas estas coisas. E então por isso estamos aqui, de forma a ocupar, dissemos o acordo da Câmara Municipal, mas para pressionar aquela Câmara, para se calhar um dia conseguir esta casa que esteja viva mesmo. E então temos uma forma assembleária de organizar-nos aqui. As assembleias são cada quarta e cada domingo. E nessas assembleias procuramos sempre o consenso entre as pessoas que estão cá, que seja para fazer obras na casa, para as atividades, para as cenas logísticas de a que hora fechamos, a que hora abrimos, porque temos vizinhos ao lado e coisas assim. A assembleia da quarta vai ser sobre a temática específica de encontrar os vizinhos do bairro, para falar com eles e que tenham uma ideia real do que está a passar aqui. Então, mas diz uma coisa, na assembleia há só a participação do pessoal que está aqui a ocupar a casa ou o pessoal de fora também pode? A assembleia é aberta a qualquer pessoa, okay. Como todas as atividades, não é um espaço público, não quer dizer, no sentido do que não... E gratuito? É gratuito, okay. Gratuito. Perfeito. Gratuito. Então o objetivo foi esse, né? Criar um espaço público e gratuito para servir a comunidade. Não? É isto, exatamente. Música.
aqui para resolver o que vai. Olha, olha. Vai do lado. E aí, o Paulo, que é o Paulo? Também. Também era aqui. Eu também estava lá. Estava tocando o tambor, vira o que quer. Os filhos e os netos vão pagar isto tudo. Prendem e fuzilam qualquer pessoa ao acaso. Amém ao lado da sua filha, nos braços do velho rapaz. Em vez da bandeira vermelha, o que se agita é o temor dos jovens que se ajoelha aos pés do rei do imperador. Thank you.
Entre os dias 25 de abril e 31 de maio de 2012, durante a ocupação do imóvel número 94 da Rua de São Lázaro, em Lisboa, desalojado por ordem da vereadora Helena Roseta, limparam-se do imóvel vários quilogramas de dejetos de pombo que se haviam acumulado no edifício ao longo dos anos em que este se encontrou devoluto por incúria da proprietária, a Câmara Municipal de Lisboa. A CML reclamou a sua propriedade. Como tal, deve ter direito ao recheio do imóvel. Não querendo ser novamente acusados de roubar e abusar do bem público, vimos hoje devolver à legítima proprietária, representada na pessoa da vereadora Helena Roseta, os dejetos de pombo sua pertença. Pensámos reutilizar esta matéria para compostagem, mas como são um bem que manifestamente não nos pertence, esperamos agora que a senhora vereadora lhes dê um uso, no mínimo, tão nobre quanto o que lhe tínhamos destinado. Desejamos ainda as melhores felicidades aos novos habitantes de São Lázaro 94, às famílias carenciadas que a senhora vereadora advoga como sendo quem tem prioridade para habitar o imóvel. Neste caso, as famílias carenciadas de pombos, que já tiveram a oportunidade de ocupar o edifício, fruto do empardamento do mesmo com as janelas escancaradas, e de iniciar uma nova fornada de matéria para compostagem. Núcleo Columbófilo de São Lázaro 94, 11 de junho de 2012.